Onde eu estou? Você foi escolhido. Leia atentamente as instruções. Adeus. Cassino do... Ah, que eu fiz, cara? Que droga! Ah, que dor de cabeça! Ah, onde? Mas, aquilo não é ilusão? Quem é você? Leia atentamente as instruções. Mas, você... Cassino do Tobias, hoje às 8 horas. Ah, eu não vou ir fazer o que lá? Oh, vale R$1 milhão. Eu vou. Deixa eu achar. Tem um endereço aqui? Aqui o endereço. Vai morrer! Morrer. Que coisa! Sou... Palhaço! Ah, não! Que papel de assado. Já ganhei esse tempo. R$1 milhão. Trabalho para ele? Isso não interessa. Adeus. Campeonato de pôquer. Isso me lembra dos velhos tempos. Polícia! Abra a porta! Vai, vai! Ah, é você. Você já atrapalhou a minha vida demais. O que você vai fazer? Me matar? Sim. Ambos sabemos que você não pode me matar. Mas as regras mudaram. Você vai se arrepender se você me matar. É mesmo? É. Como você leu no bilhete, você foi escolhido entre milhões de pessoas para essa parte final do nosso desafio. Mas para saber se você é mesmo escolhido, você tem que passar por um teste antes. Então você aceita esse desafio para continuar no jogo? Sim. Ótimo. Siga-me agora. Estou aqui.
agora é correr essa rua em linha reta sem parar. Eu continuo correndo. Não! Juan Rodrigues tentou o mesmo teste e não teve a mesma sorte. Parabéns, Mr. Hyde. Seu anfitrião está lhe esperando na sala abaixo.